boa tarde, por gentileza, com quem eu falo? Minha querida, não é igual de boa tarde não, o seguinte é isso. Estou com as duas últimas faturas pagas. Calma, Maria do Bairro. Calma é o cacete, anote os números. Eu vou chupar altas piroquitas. Nojo, sua imunda! Vai ser besta! Você tá achando ela na sua cara, você deixa de ser besta aqui. Everybody needs a man. Meu belinho de diamante, vai, vai. Meu...